É pior que tinha três irmãos gêmeos. Três gêmeos, entendeu? Era três gêmeos. Um chamava confusão, outro chamava cara boca, outro chamava respeito. O confusão só para comprar pão. Deu 8 horas, o confusão não voltou. Deu 9 horas, nada. Deu 12h, o confusão não voltou. Aí o respeito, o cara boca, preocupado com confusão, falou assim, pô, vamos procurar nosso irmão, né, cara? Aí rodou todas as padarias do bairro, foi até em necrotério, foi em hospital, pra procura do confusão, nada de achar o confusão. Aí quando chegou a noite, eles falaram, vamos dar queixa na delegacia, melhor coisa é a gente dar queixa na delegacia. Aí tudo bem, entraram na delegacia. O cara boca e o respeito entrou na delegacia. Aí chegou lá o cara boca falou assim, ô respeito, você me espera aqui na portaria que eu vou lá falar com o delegado. Aí chegou lá o cara boca, chegou e falou, ó, o seguinte, é o senhor que é o delegado? Aí o delegado, primeiramente, qual é o teu nome? Aí ele falou, cala a boca. Aí ele falou assim, o quê? Cadê o respeito, rapaz? Tá na porta. O que que tu tá procurando aqui na delegacia? Aí ele falou, confusão. Confusão.